Mas sim, continuando, voltando a essa questão de quando a senhora trouxe, né, o educandário Mindinho, né, quando a senhora trouxe. Como é que foi chegar aqui com essa nova proposta, né? Porque foi uma novidade na época, aqui em Santa Quitéria. Sim, foi uma novidade mesmo, né? Acho que foi a primeira escola particular, privada. Era, que nós começamos, sim, com vontade, né, com muito amor, né? E a minha filha era, todo mundo via, uma menina deficiente, né? Ela amava a amizade, ela gostava de fazer amigos. Inclusive, minha mãe estudou com ela. Foi? Estudou com ela no Fonseca Lobo. Ela foi assim, uma pessoa formidável para fazer amigos. Todo mundo gostava dela, né? Ela, a Dona Fonseca Lobo, ela é. Todas as turmas que ela ia, gostavam muito dela. Usavam, ela dizia: mamãe, vocês querem que eu vá representar? Como é que eu vou? Desse jeito. Fazer teatro, né? É. Vai sim, e ia de cadeira de roda para todos os lugares, né? Graças a Deus, nós sempre enfrentamos as deficiências dela. Né? E da primeira turma, a senhora se lembra? Como? Da primeira turma a entrar lá na escola? Se a senhora lembra. Sim, 48 anos. Eu vi nas carinhas, eu sei. Lembra ainda, né? É uma andouca, sabe? Onde foi que começou, tia Maria Rosa? Onde foi que começou a escola? Para iniciar. Lá na. Na Praça do Beck, foi? Lá em Popo, hoje é o Beck. Obrigada. Hoje acabou já, né? Esse lado do lado direito do Beck. Sim. Sabe? Era. A proprietária era. Era. Então, eu tinha. Queria voltar à escola. E botamos só duas salas. Uma, que a André estudava, primeiro ano, né, que acabou o primeiro ano, não abri a escola, né? E a alfabetização, que era a Germana, a minha filha, a outra. E o jardim. O jardim, alguns que apareceram, né? E vamos começando. Aí depois de lá foi para o prédio ali onde era. Não, aí surgiu a necessidade de ampliar. Não, um dia. Botaram na cabeça do dono que eu ia ficar com a escola. Que ia ficar com o prédio. Foi mesmo. Foi. Aí, o que é que eu tinha que fazer? A única coisa que eu tinha que. Era minha casa, minha escola, mas não sabia. Nem tem escola para não. No caso, você teve que tirar do prédio onde estava funcionando. Meu Deus. E levou para a fazenda. Isso tudo de última hora. Sim. Aí tinha um carro, né, que levava e trazia. Não, foi um ônibus. Um ônibus, é. As dificuldades, né, é bom que a gente saiba, né? Então, nós fomos lá para Sabiá. Eu arrumei lá de um grupo escolar, que eu também era diretor, mas não dava. Aí arranjei uma casa, né? Aí fiquei com a casa lá, não sabia. O transporte, um ônibus. Quem viveu isso conta com a maior. Conquista, foi um desafio maravilhoso. Uma aventura. É uma aventura. Que enquanto a gente via os vídeos, eu acho que teve uma pessoa que comentou. Sim. Isso aí. Sim. Eu não me lembro bem quem foi, mas eu vi uma pessoa comentando essa dificuldade que teve, que ela ia daqui para lá, para o Sabiá. Então, assim, o projeto, né? A gente sempre fala que o projeto Dom Bosco, ele é um projeto que vai muito além da nossa vontade humana, né? Então, assim, quando, por exemplo, nesse caso, né, a vontade humana, as condições humanas estavam bem difíceis, porque não tinha onde colocar. Mas a gente se envolveu, a família toda, os outros filhos, já mais, nós tivemos quatro filhos, né? Todos se envolveram.
envolver na escola, né? Se envolver. Aí daí, mesmo, muitos se conheceram, muitos se casaram, né? Tiveram filhos e voltaram na escola. Sim. E voltaram na escola. É interessante que é como qualquer empreendimento, né? Tem uma dificuldade se o empreendedor, se a pessoa que está à frente não tiver vontade de amar aquilo dali, fica no meio do caminho. Fica no meio do caminho, não tem como botar para frente. Porque eu acho que isso aí na época deve ter sido um impacto muito grande para a senhora. Porque lhe pegou de calça. Hoje eu já tenho 80 anos, sabia? Aí quantas dessas coisas que já passou, né, Tia Maria? E aí, assim, aí como foi que a senhora conquistou um novo espaço em Santa Quitéria, né? Ah, em termos de espaço físico. Foi para voltar, né? Uhum. Eu tive. Foi a outro projeto, mas vamos. Onde nós estamos hoje. Não. Acho que antes foi ali, antes de onde nós estamos hoje, que era onde era o Fonseca Lobo, a gente esteve onde hoje é o hospital, não é? O ali próximo ao hospital, hospital, né? Vizinho ao, onde, era, sim, onde é. Era, né? Sim, passamos um tempo lá. Passamos. Bem aqui na esquina. Exato, exato. Exatamente. Aí de lá é que a gente foi para essa nova sede, que foi assim, um ganho extraordinário, né? Todos os... Não ofereceram, né? O Fonseca Lobo, que era o André estudou lá. Um prédio, muito bom, foi construído para a escola, né? Mas já estava bem deteriorado, né? Antigo, mas a gente foi pouquinho em pouquinho com toda a organização, né? E confiança. O Igor, que é nosso coordenador administrador, né? Financeiro. Ele foi indo conosco, né, nos apontando um caminho dentro dessa renovação. Então, hoje a gente tem um espaço físico muito bom, né? Temos espaço para a criança fazer suas atividades, correr, temos uma boa quadra, né? Onde a gente tem, inclusive, escolinha de futebol. O Luciano, que é o nosso coordenador geral, assim, está sempre de forma muito atenta a usar os nossos espaços da maneira mais positiva para colaborar, contribuir com a aprendizagem melhor, né, assim, junto com os nossos professores. Então, nós temos uma salas, assim, o nosso laboratório de ciências, né, que nós vamos agora em 2023 estarmos com mais força com ele. Temos a nossa sala de artes, né, de dança, equipada, né, para isso. Inclusive, a sala de dança tem um piso próprio, né? Acho que o piso que nós temos lá, assim, pelo menos da época que nós nos esforçamos, né, para ter, que a gente procura sempre, dentro do nosso, da nossa responsabilidade, ter o que é de melhor para o nosso estudante, né? Então, esse piso, esse piso, na época, ele só tinha no Colégio Luciano Feijão, né? Aqui na região. E a gente foi visitar lá e a gente reconheceu que era o melhor, porque ele, para dança, por exemplo, o balé, que nós tínhamos a escola de dança e pretendemos, né, continuar, ele tem um amortecedor, então ele prejudica menos o calcanhar, o joelho, absorve o impacto, né? Então, é com muita, muita alegria que a gente vai construindo de forma sólida o melhor. Né?